Entre os dias 19 e 30 de setembro, Santa Catarina e outros 16 estados brasileiros realizam a Operação Mata Atlântica em Pé. O objetivo é combater o desmatamento e recuperar áreas degradadas do bioma no país. Em poucos dias, quilômetros de áreas em território catarinense foram vistoriados e infrações identificadas. Nesse período, existiu um esforço concentrado de vistorias por parte da Polícia Militar Ambiental, mas essa operação ela é feita de maneira continuada, então ela não cessa no nosso estado, ela tem um esforço concentrado nesse período. Nesses 3 dias de operação, nós tínhamos 38 hectares identificados como tendo havido desmatamento irregular e aí foram lavrados os respectivos autos de infração para buscar o fecho dessa responsabilização. Em Santa Catarina, a coordenação da operação, que usa como base imagens de satélites, é de responsabilidade do Ministério Público Estadual e da Polícia Militar Ambiental. São várias etapas envolvidas. A operação tem 4 etapas. A primeira seria o levantamento dos alertas de desmatamento, que são levantados via satélite. Esses alertas são tratados. Existe a confrontação numa segunda etapa com outros sistemas, identificação dos proprietários. Tudo isso é feito nessa segunda etapa pela Polícia Militar Ambiental. A terceira etapa, também pela Polícia Militar Ambiental, é a ida aos locais para vistoria e constatação efetiva se está havendo um desmatamento irregular, clandestino ou não. Em havendo, a Polícia Militar Ambiental faz a autuação. Na quarta etapa, entra o Ministério Público, a Promotoria de Justiça, que com base nessas informações levantadas pela Polícia Militar Ambiental, vai tomar as providências para responsabilização criminal dos infratores, se eventualmente houver a constatação de crime também, e para buscar a reparação do dano também sob a responsabilidade dos infratores, dos proprietários. A promotora de justiça reforçou a importância da operação e da manutenção da Mata Atlântica. É fundamental, por exemplo, para o abastecimento público de água das nossas cidades, tanto qualitativamente quanto quantitativamente. Então, nós temos aí alguns períodos, né, de seca. Então, é fundamental que as nossas florestas sejam preservadas para que a gente tenha umidade, equilíbrio nos nossos ecossistemas.